E aí galera, começando mais um vídeo aí, dessa vez vamos jogar o Marvel Nemesis. Quem já jogou esse jogo aí, dá aquela comentada, quem não for inscrito, se inscreve nesse canal aí, deixa o dedo no like, né? Compartilha o opa aí com os amigos. Vamos jogar um pouquinho aí, demonstração como sempre. E vamos lá, essa bagaça aí, porque não sei se vai ficar escuro. Acho que eu que tô vendo mais escuro mesmo, né? Só pode. Vamos lá. E não liga não, galera. Tá sendo gravado tudo tipo 8 vídeos por dia. Tá embaçado. Eu já fico livre já, né? Vai ficar certinho quando tiver operado. Vamos lá. O pessoal fala, John, você não trocou de camiseta? É, já não tem muita camiseta. É isso aí. Mas, tudo gravado no mesmo dia, né? Story. Tinha até online esse aqui. Devia ser cabuloso. Coisa, né? É o coisa. Nossa, lembra até hoje quando lançou o filme do Quarteto lá? Aí eu falei, caramba, mano. Eu tava com o Pentium 3, né? Do meu primo. Só que acho que gravava só CD, nem lia DVD. Aí o irmão do maluco lá tinha pegado um Quarteto e eu queria copiar, mas era DVD. Ó, desde criança o menino já copia as mídias, né? Aí não dava pra copiar, que lia só CD. Eu já queria ripar já o quarteto. Ah, até que esse aqui não ficou escuro não. Também os caras tem olho de gavião, mano. Tá louco. Quer achar defeito em tudo, né? Vai jogar Nintendinho, vai. Toma. Olha, choreu a suaca. Vamos pra porrada então. Vamos lá, tia. Eu nem sabia da existência dele, acho que até 2017. Esse jogo aqui. Victor Wins. O coisa. Quando eu vi online ali, mano, até hoje tenho vontade, nem sei se é possível, que eu via no G4 Brasil o City of Heroes, né? Sempre quis jogar City of Heroes. Aí eu tentei colocar lá, não consegui rodar não. Não sei se é porque era online, não é possível mais. Não sei. Mas tenho vontade até hoje de ver como é que é esse City of Heroes.
abriu um card ali. Yes. Ó, dá pra escolher o coisa ou o mana aqui. Um monte de coisa, tá legal. Não é coisa. Nossa, tem que gravar o Battlefield, mano. Tem que contratar alguém pra gravar o Battlefield. Nossa, e aquele Silent Scope? Nunca mais, mano. Tem mais, acho que dois, né, pra gravar. Você sai correndo. Tem que deixar aquele por último, tá ligado? Depois que gravar ele, ia deitar, assim, porque... cabuloso mesmo. Olha! Legal. Nossa. Tá caindo aí, tião. Bom que o cara cai e abre isso. Nossa. O coisa é o coisa mesmo, hein? Caraca. Nossa, mano. Legal, mano. Isso aqui tá aprovadíssimo. Achei bem melhor do que Marvel Alliance, tá ligado? Achei mais legal. Victorious. Beleza. Olha, então é isso aí, galera, esse vídeo de hoje aí do Marvel Nemesis. Jogo cabuloso aí, da hora, mano. Depois pegar com mais tempo ele. Eu sempre falo que depois eu pego com mais tempo, porque não sobra tempo, né? Senão acontece igual o Dragon Ball aí. Gastou mal tempão, né, fazendo vários vídeos. E not feedback. Beleza? Nós, abraço!